Então eu me sinto privilegiada. Muito obrigada a toda a equipe do Alô Canedo, vocês que direta e indiretamente compareceram aqui e fizeram com que essa festa acontecesse. Leno está de parabéns, mais sucesso ainda, você merece, por ser esse ser humano tão humilde, essa família linda. Alô você, forte abraço, muito boa noite, está no ar a partir de agora aqui no Alô Canedo, o Alô Esportes. De agora em diante vamos falar tudo a respeito dos nossos times goianos que estão disputando as séries A e B do Campeonato Brasileiro. Ontem, na estreia do técnico Ney Franco, o Goiás perdeu mais uma na competição. Desta vez perdeu em casa, no Serra Dourada, para o Vasco da Gama por 1-0. Com isso, o time ligou o sinal de alerta com relação a rebaixamento no Campeonato Brasileiro. Goiás volta a jogar fora de casa contra o Bahia e terá vários desfalques. Já o Vila Nova anuncia lista com 6 dispensas. O time trocou de diretor de futebol e agora pensa em fugir do rebaixamento no Campeonato Brasileiro da Série B. Também pela Série B, o Atlético volta a jogar amanhã à noite contra o Oeste no estádio Antônio Ascioli. O time terá 4 novidades para buscar mais uma vitória e permanecer no G4 da competição. Já já, eu, Edivaldo Barbosa, volto ao lado de Charles dos Anjos e também de Sérgio Bravo Júnior para comentar tudo a respeito do futebol goiano. Já já a gente volta. E é isso mesmo, galera. O que é bom você ver aqui na Alô TV. Eu estou aqui com o Diego Cardoso, um dos diretores aqui da DLM, que além dessa belíssima e moderna loja, traz muita qualidade dos produtos. Não é isso, Diego? Correto, Leno. Viemos para o mercado aqui de Senador Canedo, né, com um grande diferencial, buscando aí novidades para vocês, né, não só na parte de suplementação, mas nos produtos naturais, acessório. E o nosso grande diferencial, uma grande equipe que a gente tem para ter um grande atendimento para vocês, Senador Canedo e região. E olha só, a DLM está pertinho de você, é aqui ao lado do Camelódromo, no centro de Senador Canedo, mas você que está em casa agora, é só acessar aí as redes sociais, o WhatsApp, e você vai ter aí todos os produtos no atendimento VIP a domicílio, não é isso? Corretamente, a gente tem o nosso trabalho delivery aí para a cidade de Senador Canedo e região, que é a particularidade, um grande diferencial da nossa loja. Venha para a DLM Suplementos, que aqui você vai alcançar os seus objetivos. E é isso, amigos. Olha, não perca tempo por aí. Você que quer ficar em forma, o lugar certo é na DLM Suplementos. Você tem o melhor atendimento e a mais alta qualidade dos produtos oferecidos. Legal, voltamos em definitivo com Alô Esporte aqui no Alô TV para falar dos times goianos, Goiás, Vila Nova e Atlético. Antes, porém, quero ouvir boa noite dele, Charles dos Anjos. Tudo bem, Charles? Tudo bom, Edvaldo? 100% é a mil por hora de bem com a vida aqui no Alô TV. Um forte abraço para você, um forte abraço também para o Sérgio Bravo Júnior, um forte abraço a todos que estão conosco em mais uma edição aqui do Alô TV Esportes. Semana movimentada. Semana... Muita coisa, tem muitos bastante, assuntos. Bastante coisas. Semana, um final de semana de derrotas para nossos clubes goianos. Aliás, os 3 clubes goianos perderam nesta rodada. Bem verdade que o Atlético... O Atlético jogou na última terça-feira, mas mesmo considerando a rodada, um final de semana muito ruim, uma rodada muito ruim. E para... todos por 1-0. Todos por 1-0, coincidentemente. Enfim, agora bola para frente, muitas notícias no Vila, no Atlético e também no Goiás, e nós vamos discorrer tudo isso no decorrer do programa. Enfim, tem muitos assuntos aqui no Alô Esportes. Boa noite, meu líder, Sérgio Bravo Júnior, tudo bem? Boa noite, Edivaldo, tudo bem? Boa noite, Charles dos Anjos, boa noite a todos que estão nos assistindo.
Começando com o Goiás, ontem recebeu o Vasco da Gama no Serra Dourada pela 14ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A. E o Goiás acabou perdendo por 1 a 0. Foi a quarta derrota do Goiás em 6 jogos. O time alviverde, depois da Copa América, só empatou 2 partidas e perdeu 4. O aproveitamento é pífio do Goiás na competição, perdeu para o Vasco da Gama por 1 a 0. Estamos vendo, inclusive, Chaves dos Anjos, imagens da partida em que o Goiás perdeu por 1 a 0 para o Vascão. É, na verdade, o gol da equipe do Vasco da Gama, para mim, é um gol meio que de pelada, não? É, meio de pelada. Ele tá sozinho na grande área, meio quase que um pênalti. Enfim, mais uma vez o Goiás, com a estreia do técnico Ney Franco, não foi tão bem. Ele que manteve quase que o mesmo formato em que o Goiás vinha jogando nas últimas partidas e deu nisso. Uma vitória da equipe do Vasco da Gama, do técnico Vanderlei Luxemburgo, e uma apresentação pífia do Goiás jogando no estádio de Serra Dourada com aproximadamente 12 mil pessoas no estádio de Serra Dourada. É claro que alguns torcedores do Vasco da Gama, mas a maioria do Goiás. Mas para mim o Goiás com o Ney Franco, aliás, o Ney Franco terá uma dificuldade enorme de remontar essa equipe do Goiás, porque o Goiás, da forma que está, mesmo perdendo, ainda se encontra aproximadamente de 6 a 5 pontos fora da zona do rebaixamento. O gol do Marco Júnior lá, um corta-luz lindo, lindo, maravilhoso, inteligente, e o Marco Júnior acabou batendo ali com convicção, marcando o único gol da partida. Serginho, ó. Foi muito frio ali o Marcos Júnior, foi feliz em fazer o gol. A equipe do Goiás que teve mais uma falha pelo lado esquerdo. Buracos e buracos do meio de campo até o ataque, na verdade, da zaga, da intermediária até o ataque. Então, o técnico Ney Franco vai ter um trabalho muito grande para ajustar essa equipe do Goiás, que está com futebol horrível, está um futebol, como se diz meu amigo Charles dos Anjos, foi um futebol apresentado muito abaixo da média, e vai ser um trabalho muito grande aí para o Ney Franco no decorrer do campeonato. O Ney Franco, que teve pouco tempo, Chaves, para preparar o Goiás e mudou a postura tática da equipe, inclusive com o Giovani, ele que passou a marcar pela esquerda e não pela direita, enfim, ele tentou modificar a estrutura tática do Goiás atual. E o Goiás voltou a apresentar os mesmos erros. Ou seja, como disse o Serginho, o Ney Franco vai ter muito trabalho pela frente. Nós já imaginávamos isso. Agora, com relação ao que você disse na forma tática, o Ney Franco ainda não teve o tempo necessário para montar a sua equipe, aliás, para dar a sua cara à equipe do Goiás. Mas o fato é que, como você bem disse, o Goiás apresentou os mesmos erros, tendo em vista que na sexta-feira nós falamos aqui no Alô TV Esportes em relação ao técnico Vanderlei Luxemburgo. Ele que já havia feito a escalação da equipe do Vasco da Gama via redes sociais e comentou um pouco da equipe do Goiás, que teria o Michael, que mais uma vez se salvou na equipe do Goiás, jogando uma bola muito rápida pela direita do Goiás, e uma fragilidade de marcação pelo lado esquerdo do Goiás. Então, Luxemburgo, aquele famoso macaco velho, já experiente, veio aqui jogando em função desse defeito. Inclusive, você chamava atenção, olha, cuidado, lado esquerdo do Goiás, naquela penúltima partida, onde o Goiás perdeu para o Corinthians, não foi bem, e ontem novamente apresentou a falha e a jogada nasceu por lá. Então, o que acontece não foi bem uma falha técnica, eu penso que é uma falha de marcação, de setorização por zona, porque às vezes o Jefferson, no bem da verdade, ele fica muito, mas muito pressionado com o acúmulo de jogadores pelo seu lado. Então, o que que isso demonstra? Demonstra a fragilidade tática do Goiás. Não é somente o Jefferson, o lado esquerdo. Não estou culpando o Jefferson. Um dos volantes tem uma certa parcela de culpa, né? Exatamente. Então, é o desenho tático do Goiás que não vem proporcionando essa facilidade para que o Jefferson saia jogando. Porque o Jefferson não é ruim jogador. Só que os gols têm acontecido pelo seu lado. Enfim, agora vamos aguardar o Ney Franco, que tem essa semana toda, nós chamamos de semana cheia, para que o Ney Franco tente mudar essa postura tática. Porque da forma que está, o Goiás é um sério favorito ao descenso ou o rebaixamento da Série B. Aliás, o Goiás terá vários desfalques contra o Bahia, já a gente vai abordar esse assunto. Antes, porém, Serginho, o que me chamou a atenção no jogo de ontem, que a torcida começou a pegar no pé do Giovani volante. Eu tenho uns amigos vilanovenses que eles elogiavam muito o futebol do Giovani. Eu já falava, o Giovani é um jogador limitado, na minha humilde opinião. É um jogador que tem uma certa marcação, mas para sair jogando, ele não é muito a praia dele.
E o Goiás que melhorou no final do jogo, nos últimos 20, 30 minutos, com a entrada do Rafinha, com a entrada do Rafael Moura. Rafael Moura, que é aquele homem de área, aquela referência de área, que, como se diz, é aquele artilheiro que a bola procura ele. Então o Goiás melhorou, Charles dos Anjos, no final do jogo. Aliás, pelo futebol nada convincente do Goiás, na minha modesta opinião, ressalto, está na hora do Rimen ter a chance desse time do Goiás. Véio. Então, o que acontece é o seguinte... você pede, agora com relação, só rapidamente dando um adendo do que o Sérgio falou, com relação ao Giovani, que foi vaiado, para mim o Giovani na equipe do Vila Nova foi muito bem. Aquele volante que pisava na área, chutava, inclusive tinha alguns gols com a camisa do Vila Nova. Só que na Série A, jogando com a camisa do Goiás, não vem apresentando bom retrospecto, ou seja... É aquela coisa que a gente fala, existe jogador de Série B e de Série A. Exatamente. Há uma diferenciação muito grande. Então talvez seja isso que o Goiás esteja dando, tendo essas dificuldades. E nós já falamos aqui também com relação ao plantel do Goiás. O Goiás que tem a maioria dos jogadores que não atuaram ainda na Série A. E isso tem um peso grande, porque é um outro patamar, é um outro nível de qualidade técnica. Agora, com relação ao Rimen, você pede a postura, você pede o posicionamento do Ney Franco para colocar ele como titular. Mas e o Kaique, que é o homem artilheiro da equipe do Goiás? Se o Kaique, nessa fase ruim do Goiás, está fazendo tantos gols, quando tiver certo, ele pode fazer muito mais. Então, eu penso que o Rafael Moura ainda precisa de uma sequência, precisa de um ritmo. Ainda não havia atuado nesta temporada. O último jogo dele foi no final do ano passado. Então, para mim, ele ainda vai ganhando seu espaço. O Kaique, para mim, tem que permanecer porque é o atual artilheiro, por mais que a bola ainda não esteja chegando. O Kaique já marcou 6 gols nesta Série A do Campeonato Brasileiro. É o principal artilheiro do Goiás na competição. Serginho, você colocaria o Rimen como titular ou manteria o Kaique como titular? É uma situação difícil. Como o Charles Anz comentou, o Kaique é o artilheiro do Goiás na série A. E o Rimen vem demonstrando futebol decorrer que vem entrando. E vamos observar bastante o Rimen, que ele vai ser titular nessa partida contra o Bahia. O Kaique desfalca a equipe do Goiás e o Rimen deve entrar como titular. E vamos observar o Rimen durante a partida contra o Bahia lá na Fonte Nova. Até porque, na entrevista coletiva após o jogo ontem, o Ney Franco foi bem objetivo. Olha, o Rafael Moura tem 7 meses que não atua, está sem ritmo de jogo. Então, eu preciso melhor analisar esse jogador, a atuação dele nos treinos, para ver se ele tem condições de ser titular no Goiás. Então, até para que nós estamos conversando sobre isso, existe a possibilidade dele jogar no próximo existe, jogo. Existe, existe. Bahia. Contra o Bahia, por quê? Porque tem os jogadores que estão pendurados, aliás, estão suspensos com o terceiro cartão e alguns jogadores que existem uma suspeita de lesão. Quais são os jogadores aí? O Giovani Augusto, o Rafinha e o Daniel Guedes estão com suspeitas de contusões. Já o Iago, Léo Senna, Giovani e Kaique estão suspensos com o terceiro cartão amarelo. Daí a chance para o Rafael Moura ser titular no domingo. Então, o que acontece é justamente isso. A oportunidade do Rafael Moura, como o Sérgio você quer, até alguns torcedores do Goiás querem, é esse jogo contra a equipe do Bahia. Que eu vi jogar ontem, jogou muito bem mais uma vez contra o Palmeiras. Jogou bem o Bahia, viu? E outra coisa, eu estou falando desse time desde a Copa do Brasil. Desde a Copa do Brasil deu um sufoco muito grande, um sufoco bastante grande, um time muito bem treinado pelo seu treinador Roger Guedes. Não é à toa que ele fez 3-0 na equipe do Flamengo na penúltima rodada e agora nessa última rodada empatou por 2-2 com belíssimas atuações do Gilberto, atacante. Aquele Arthur, um canhotinho muito rápido, muito rápido, muito veloz, muito rápido, muito agudo, jogador que eu gosto muito. Há 3 semanas eu estou falando desse time aqui ainda. Ou seja, então o Goiás terá muitas dificuldades para enfrentar a equipe do Bahia. Uma oportunidade ímpar e de ouro, já que o Ney Franco já tem problemas. Agora vai ter mais problemas, terá mais problemas ainda com esses vários desfalques para jogar no próximo domingo. São 7 desfalques ao todo, Sérgio. É muito desfalque, hein? Muito desfalque. Muito desfalque. A equipe do Bahia completinha. Só tem um desfalque, que é o volante Gregor. É um volante que rouba muita bola. Mas a equipe do Bahia tem um elenco muito bom. E o Goiás vai ter uma dificuldade muito grande de jogar na Fonte Nova. Vou mandar uns abraços aqui. Sinta-se à vontade. O Danilo Martins disse assim sobre o Giovani. Vem, Giovani, você é a cara do Vila Nova. Danilo, que é mais conhecido como Danilo Macaco. Já que ele começou os abraços, deixa eu mandar uns abraços aqui, que é pra muita gente aqui, ó. Mandar um abraço pro Elton Carlos, que é o Taiguara, lá da Engopa, deve estar trabalhando lá em Leopoldo de Bulhões. Mandar um beijo pra Divina Cláudia também, a Divina, que é a esposa do Júnior, que é irmão do Taiguara, cunhado do Taiguara, também está nos assistindo.
Fernando Maia falou que está te agradecendo, porque você compareceu lá no evento dele, ele está te agradecendo. Ô, Fernando, não estive lá, lamentavelmente. Por que você não foi lá? Enfim, mandando um abraço também. O Hélio tá falando assim, eu ainda vou comentar onde que o comentarista... Vou contar onde o comentarista Charles dos Anjos anda no final de semana. Você está parecendo fofoqueiro, eu não estou entendendo. Aliás, aproveitando o incêndio, também quero mandar um abraço. Gosta muito do Fernando e de você, o nosso amigo Dom, aquele que treina e joga. Treina e joga. O Dom é um fenômeno. Um abraço. Quem treina, Dom, joga. Quem treina, joga. Fernando, mandando um abraço, Fernando. Grande Humberto Castro. Grande Humberto Esse Castro. Humberto é um satisfação, fenômeno. Satisfação. Ô, Elton, não vou te mandar mensagem no WhatsApp, não. Pode ficar tranquilo. Mandar um abraço também para o Danilo Martins, que é o popular macaco, ele também está aqui mandando um abraço para todo mundo aqui. Doutor Marcelo Lauri, atleticano de mão cheia. Falando e assim, esse que falou que estava lotado. É, lotado, só deu 1.500 pessoas. Mas enfim, falou assim que se o Goiás não ganha do Vasco, vai ganhar de quem? Enfim, não está ganhando do CSA. Mas enfim, o Ney Franco chegou, vai ter muito trabalho. Mandar um abraço também para o André Corrêa, que está te parabenizando, Serginho. Você está dando show, André, como político. Vamos ver como comentarista. Ronaldo Marcelino, que ainda há pouco esteve com o Luciano do Esportes aqui no Arena Esportiva. João Moraes, ele que mora lá em Jarnaúba, falou assim, ó, o craque chegou. Lá zagueiro, do interior de Minas. Tá louco, zagueiro que dava... Sabe qual é o apelido dele? Lá na época da base do Vila? Qual? João Vaca. Agora você imagina... Por que Vaca? Porque era doido. Aliás, era não. É ainda. Um abraço para Renato Cardoso também, seu grande amigo. Grande Renato Cardoso, falou lá assim, do La Fúria. Exato, ele que está na final lá do Jardim Canedo. Falou assim, Edivaldo, estou esperando você na final do Jardim Canedo 3, que daqui a pouquinho nós vamos falar, daqui 15 dias, se não me engano. Aliás, né? Vamos trazê-lo aqui, vamos qualquer trazer, dia. Vamos trazer, sim. É, mandar um beijo também para minha grande cantora, Alessandra Vieira Costa. Abraçando todos aqui, obrigado pela audiência. Vou perguntar para vocês... Gostaria que fossem objetivos com relação aos desfalques do Goiás. Iago, Léo Senna, Giovani e Kaique, suspenso com o terceiro cartão amarelo. Giovani Augusto, Rafinha e Daniel Guedes, esses jogadores estão lesionados. Podem ser que não atuem contra o Bahia. Desses 7 jogadores, qual fará mais falta ao time do Goiás? Começa pra você, Charles. Disparado, Léo Senna. Léo Senna? Léo Senna disparado. E você? Léo Senna é o melhor jogador do Goiás, na minha opinião. É, Goiás terá... Para mim, o Kaique... É. Porque, né, se bem que o ele Rafael é um balangador de redes. Marcou 6 gols, mas está aí. Eu gostei da entrevista do Rimeno ontem, que ele concedeu, inclusive, ao nosso amigo Humberto Castro. Humberto Castro? Acompanhei a entrevista e ele está louco, doido para jogar no time do Goiás como titular. Deixa eu falar, eu falei Roger Guedes, o treinador do Bahia? Falou. Nossa senhora, é Roger Machado. Machado. É, então, até o João está me corrigindo aqui, na verdade foi isso mesmo, a equipe. Roger Guedes não, Roger Machado. Maravilha. Posto isso, vamos ver a classificação do Campeonato Brasileiro da Série A, como ficou após a rodada deste final de semana, 14ª rodada Campeonato Brasileiro da Série A. O Santos, que perdeu o clássico Sansão para o São Paulo, 3-2, jogaço, viu, Charles? Jogaço, 3-2, jogaço. Jogaço. Uma bela atuação do Alexandre Pato. Alexandre Pato. Tem que jogar só no sábado, né? Porque no domingo ele tem que assistir o Silvio Santos. Tem Margaça? No domingo? Não, porque ele tem que assistir o programa do Silvio Santos. Ah, né? Entendi. Entendi. Não tem como, né? Ele é casado com a Rebeca. Não tem jeito, né? O Santos lidera 32 pontos. Na segunda colocação, Palmeiras, 29. Palmeiras, que empatou com o Bahia ontem e após a partida, entre aspas, Filipão elogiou o VAR, viu? Elogiou, né? Elogiou. Aham, tá bom. Você sabe os elogios, né? Aqueles elogios muito saudosos. O Flamengo na terceira colocação, 27. Quarto colocado, o Atlético Mineiro, 27. O quinto colocado, São Paulo, 24. E na sexta colocação, Corinthians também, 24 pontos. O Goiás permanece na 12ª colocação, com 17 pontos. Na zona do rebaixamento, temos o Cruzeiro, 11 pontos. Na 17ª colocação, 18º, a Chapecoense com 10 pontos. Na 19ª colocação, também com 10 pontos. Aliás, com 8 pontos ganhos, não é isso? O CSA e o Avaí, que não ganha de ninguém, só 6 pontos. O Avaí, que ontem nós até falávamos aqui em off, Serginho, Divaldo e amigos telespectadores aqui do Alô TV Esporte, que o Tadeu Schmidt, ele tem uma sacada, umas brincadeiras interessantes, mas ele tá batendo o Avaí. No Avaí. Tá batendo no Avaí. O Avaí que até o momento, já com 14 rodadas, 6 pontos ganha. 6 pontos não ganha de ninguém. Ou seja, mesmo com os resultados ruins do Goiás, o Goiás está a 6 pontos do Cruzeiro, que é o 17º colocado, que é o primeiro que entra na zona do rebaixamento. Aliás, viu, Serginho, eu até concordo, em partes, com o meu amigo Charles dos Anjos.
Para mim, partes. Havaí já está rebaixado, CSA idem, mas Chapecoense tem, normalmente no histórico dela, ela tem um segundo turno muito bom e pode recuperar. É, até porque a Chapecoense, se não me engano, vem de 5, 6 anos sem rebaixamento. Sem rebaixamento. E é um time que tem uma boa recuperação no retorno. Vamos aguardar. Agora, o fato é que assim, o Goiás... O Cruzeiro, para mim, escapa. Não, o Cruzeiro escapa. Agora, Rogério Ceni, né? Rogério Ceni foi apresentado, novo treinador da equipe do Cruzeiro, com o aval de alguns jogadores experientes do Cruzeiro, o Mano Menezes que deixou. Enfim, o fato é que, para mim, o Cruzeiro também sai dessa zona, tem um segundo turno todo para galgar algo melhor. Agora, o Goiás é que tem que se preocupar, mesmo estando a 6 pontos da zona do rebaixamento, que são 2 jogos e é uma gordura tecnicamente muito interessante. E uma sequência muito difícil para o Goiás, né, Serginho? Na sequência do Campeonato Brasileiro da Série A. Na verdade, todo jogo vai ser uma luta para o Goiás. O Goiás que ainda tem essa gordurinha de 6 pontos, praticamente, da zona de rebaixamento. E eu havia até comentado, isso, a gente observava que a equipe do Goiás era uma equipe que precisava de reforço, que nesse retorno, nesse segundo turno, que predomina as equipes que têm os maiores elencos, e vai ser muito difícil para a equipe do Goiás. O Ney Franco tem que reforçar essa equipe e melhorar o esquema tático do Goiás urgentemente. E comentando sobre o VAR, eu estava assistindo aquela partida do Palmeiras e Bahia, eu fiquei bastante impaciente, fiquei bastante incomodado com o VAR parando toda hora a partida. E o árbitro é muito ruim, né? Muito fraco o árbitro. Eu acho que tem que prevalecer a opinião do árbitro dentro de campo. Não ficar tudo consulta o VAR. Eu acho que tem que respeitar mais a opinião do árbitro dentro de campo. E eu acho que se fosse para dar os acréscimos mesmo, a partida ficou paralisada uns 30, 40 minutos. Até tomou 10 minutos do programa do Faustão, ele ficou pé da vida. Ufa, viu? Ficou chateado com o VAR. O VAR hoje em dia, até pegando um adendo antes do intervalo, Edvaldo, o VAR hoje, ele é muleta para os bandeirinhas e também para o árbitro. Hoje o bandeirinha não tem quase que situação nenhuma. Ele só fica para levantar a bandeira se saiu na linha de fundo ou se saiu na lateral. Porque o impedimento ele deixa seguir, se não for gol ele continua seguindo. E o árbitro pensa assim, com relação ao VAR, é interessante o VAR? Sim, é interessante o VAR. Mas poderia, com relação a partes de ajustes ou então de partes jogadas interpretação, aí sim prevalecer a opinião do árbitro. Porque como é em lance interpretativo, aí o VAR não entra nessa jogada. Por isso que se perde muito tempo. Mas, enfim, eles estão ainda estudando, estão evoluindo. É uma questão de adequação ainda, estão, né? Estão evoluindo. Se bem que lá começou o primeiro a rodada do campeonato inglês, nós não temos problema com isso. Mas, enfim, é uma evolução. Vamos torcer que isso acabe logo, até para tentar facilitar todo e ser justo no futebol. Maravilha. Vamos fazer um intervalo? Na sequência, vamos falar do Vila Nova, que está dispensando 6 jogadores, tem diretor de futebol, gestor de futebol novo, enfim, o Vila que também está com a corda no pescoço com relação ao rebaixamento. Já, já a gente volta. Doce Fofura Pet Shop, banho e tosa de animais domésticos de todos os tamanhos. Tax Dog com acompanhamento do cliente em caso de animais especiais. De segunda a sexta-feira, das 2 às 8 da noite. Sábado, de meio-dia às 10 da noite. E aos domingos, de 3 às 7 da noite. Atendimento personalizado por agendamento. Doce Fofura Pet Shop. 99189-5936. 99189-5936. Doce Fofura Pet Shop. Legal, voltamos com mais um bloco aqui do Alô Esportes, agora para falar do Vila Nova. Vila Nova que na última sexta-feira foi a Ponta Grossa, ali pertinho da região metropolitana de Prudentópolis, e acabou perdendo para o Operário por 1-0. Com isso, com a vitória do Criciúma diante do Sport Recife, o Vila caiu uma posição, ocupa a 16ª colocação com 15 pontos ganhos, tem um ponto a mais do que o 17º colocado, que está na zona do rebaixamento. Sid Clay Oliveira, Menezes, melhor dizendo, desculpe, ele foi dispensado, chegou a um acordo com a diretoria, ele que é gestor de futebol, era gestor de futebol, foi liberado e com isso, Hugo Jorge Bravo assume a gestão de futebol do Vila Nova. E hoje anunciou 6 dispensas, Elias, Fecundo Boné, Helder lateral, Quequé,
o Cários e também Araújo. Seis dispensas, o Vila Nova e o Vila, evidentemente, vai estar no mercado em busca de reforços para a sequência da competição. O Vila volta a jogar pela Série B na próxima sexta-feira contra o Guarani, lá em Campinas, interior de São Paulo. Começa com você, Charles. Então, para mim, 1-0, o Vila Nova não proporcionando o mesmo futebol. Olha o lance do gol. Então, para mim, eu ia dizer agora, para mim, lance de falta. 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 Para mim, o zagueiro Lázaro, ele faz uma força, uma carga em cima do meio-campista Alain Mineiro, que mais uma vez não fez uma boa atuação. Aliás, o Vila Nova em si não fez uma boa atuação. Mas, para mim, houve uma carga faltosa em cima do jogador Alain Mineiro no gol do Operário. E nós dizíamos aqui no programa na sexta-feira, de três, olha lá, uma jogada de escanteio, bola parada. Tanto, olha lá, o zagueiro, os braços do zagueiro, ele está apoiado em cima. Apoia no Alain Mineiro para subir. Exatamente. Tanto que ele sobe muito alto, olha lá. Isso é muito claro. Muito claro. Mas, enfim, a arbitragem não viu isso. O Vila Nova tenta reclamar. O Alain reclama, inclusive. O Alain reclama porque ele sentiu a carga, né? Porque é muito peso. O zagueiro colocando os dois braços no ombro. Enfim, a arbitragem não entendeu dessa forma. Para mim, o Vila Nova não fez uma boa partida mais uma vez, da forma que nós esperávamos. Com relação às suas dispensas, para mim, mais do que justo. Muitas pessoas conversando com a gente, colocando muito em pauta, uma polêmica muito maior, que desses seis jogadores, por que que o Elias está dentre eles? Eu penso que sim, o Elias tem que estar dentre eles mesmo, porque o Elias no primeiro momento, ele não jogou, teve uma lesão no início da temporada, jogou pouco, a única vez que ele foi titular, claro, não teve tanta sequência, mas a única vez que ele foi titular foi na volta da sua lesão contra a equipe do São Bento, que inclusive foi uma vitória lá no estádio Olímpico, gol do Bruno Mota. Enfim, o fato é que sai Sidney Clay Menezes, depois de um acerto, para mim, ele deve pegar essa multa, porque eu acho que, aliás, eu acho não, eu penso que ele deve ter saído, mas sai pegando um pouco dessa parcela dessa multa contratual. Com relação aos outros, ao Hugo Jorge Bravo, isso me surpreende muito, viu, Serginho? E ele que é presidente do Conselho Deliberativo do Vila Nova. Exato. Ele é presidente. E ainda não decidiu se vai acumular a função. Então, existe essa possibilidade de acumular a função ou não. O certo é que ele é o diretor de futebol hoje do Vila Nova, já começou a dar as suas caras, já começou a fazer o que ele vinha fazendo nas suas últimas passagens. Agora, o fato é que esse Val Martins e Hugo Jorge Bravo não se batem, porque é um opositor ao outro. Agora, o que me deixa feliz é com relação a isso. Tudo para tentar ajudar a equipe do Vila Nova. Que a instituição Vila Nova é muito mais forte que os dois dirigentes. Somando os dois, é bem maior do que os dois dirigentes. Então, enfim, gostei dessa atuação. Vamos esperar um pouquinho mais para ver o que o Hugo Jorge Bravo tem a oferecer para o Vila Nova. Fato é que esses seis jogadores, para mim, já estavam fazendo hora extras. Agora, só detalhe, com relação aos jogadores, todos eles com contrato até o final de novembro, que seria o final, que é o final da Série B. Exceto o Araújo, que é o jogador que veio da base do Goiás, esse jogador tem contrato até o final de 2020. Então, isso é uma pedra no sapato, porque para alguns, inclusive o próprio Elias disse que provavelmente treinaria em separado, porque não quer só o direito de dias trabalhados, ele provavelmente irá entrar ou com processo contra a equipe do Vila Nova ou treino em separado, que também pode dar um processo com relação a isso, porque jogador de futebol hoje está um pouco... Expressando minha opinião com relação a essa lista, para mim todos aqui deveriam e como estão sendo liberados. O Elias não vem produzindo, não agrega nenhum valor ao time do Vila Nova, mas é um reserva de referência, mas entra no jogo, não acrescenta nada, esse Fecundo Boné não joga nada, o Helder que veio da Aparecidense jogou muito bem na Aparecidense. Esse pegou meu dinheiro todinho, eu pensei que ele ia dar certo no Vila Nova. Eu apostei nele, enfim, não deu nada. Apostei e perdi. Esse Cários aí, eu achei que seria... Tá brincando comigo, né? O Cários só jogou dois jogos. Ele chegou até um mês. Aliás, eu acho que não tem nem um mês direito. Ele já foi dispensado. Esse de Clay já foi tarde também. Já foi tarde. Agora, o Hugo Jorge Bravo, que eu conheço bem, inclusive é um oficial da Polícia Militar, eu conheci ele há muito tempo. Aliás, ele tem um parentesco com você, pelo menos o Bravo, né? Parente, Bravo, Hugo Jorge Bravo. Ah, é seu parente? Não, né, não, mas... Brincadeiras à parte, mas a minha opinião sobre a relação a essa dispensa do Vila Nova, eu penso que o Elias faltou um pouco mais de oportunidade para ele, dar uma sequência mais para ele. O Elias, que ano passado fez várias partidas boas para a equipe do Vila Nova, eu creio que ele ainda podia ajudar de alguma forma a equipe do Vila Nova.
que é, é o Elisa, sempre gostei do futebol dele. E sobre o Jorge Bravo, é muito bom a gente ver já o dirigente entrando, é, o diretor entrando e já fazendo algumas mudanças. O dirigente tem que ter identidade com o clube, né? E mostrar serviço. Já dispensando, agindo. A primeira coisa que tem que fazer é agir. Porque a realidade do Vila Nova, a realidade do Goiás hoje é, é agir. Primeira coisa é agir para lutar contra o rebaixamento, que hoje eu creio que é a realidade do Goiás e do Vila Nova. Aliás, na entrevista coletiva, o Jorge Bravo disse uma frase que me chamou bastante atenção. Qual foi? Aliás, um item, né, que me chamou a atenção. Olha, ele falou que é mais fácil você permanecer na Série B do que você cair para C, porque subir da C para B, segundo ele, é muito mais complicado. É bem... Aliás, ele fala isso também porque ele já passou por isso. 2015, a última, né, passagem dele foi... É, acesso, é, campeão da divisão de acesso em 2015 e acesso da Série C para a Série B, onde o Vila Nova se encontra até hoje. Mas enfim, vamos aguardar, ainda é cedo. O fato é que o Vila Nova precisa de mudanças, essas mudanças já começam no setor de futebol, departamento de futebol, com a demissão ou pedindo cargo o Sid Clay Menezes, que tá, para muitas pessoas foi embora tarde. Para mim também foi. Foi, né? Foi. Não, para mim há muito tempo. Enfim, o Elias até deu uma entrevista colocando, jogando para a torcida, mas ele está certo, falando que estava muito triste e que disse que o plantel, os jogadores, o grupo de jogadores do ano passado, dos dois últimos anos, não é tão qualificado quanto foi com o técnico Emerson Maria. Ele também elogiou o técnico Emerson Maria, que deu oportunidade para ele. Claro, isso é fato. Ele deveria elogiar o Emerson Maria mesmo. Falou, mas ele teve oportunidade. Teve oportunidade, só que não teve para jogar. É, não jogou tanto por conta de lesões. Ele falou que o grupo tem uma baixa qualidade técnica e que o último diretor de futebol trouxe 30 jogadores, ou seja, ele esculachou a equipe do Vila Nova. Mas ele disse que ainda tem um carinho muito grande, porque a torcida o abraçou, o acolheu. Ele disse que se doou tudo que poderia enquanto esteve com a camisa do Vila Nova, mas é vida que segue. É um jogador de 35 anos, nós sabemos a experiência, que provavelmente deverá pegar um time aí, se ele não acertar com a equipe do Vila Nova, jogar na divisão de acesso que já começa nesse próximo final de semana. Elias, é, dessa lista, é o jogador mais referendado, né? Não é, Serginho? É um jogador que há várias opiniões. É um jogador que a equipe, que alguns torcedores do Vila Nova questionam, né? É um jogador que, desses outros que foram dispensados, é um jogador que tinha algo a mais para mostrar. Deixa eu só mandar um abraço aqui. Sabe quem está mandando um abraço para nós? Quem? Reginaldo, mais conhecido como Naldinho do Cavaco. Esse Naldinho é gente da melhor qualidade. Gente, botar folgadinho, ele... Esse jogou bola, era volante, né? Quem jogou bola? Naldinho. Ele fala, né? Ele fala que tem uma fita... Até papagaio fala. Ele fala que tem uma fita cassete lá com um monte de gols, eu não dou conta mais de ficar ouvindo ele falar tudo isso aí. Toda vez a mesma história, tá tão repetitivo que tá forte, uma forte... Mas entra na sua negativa e a afirmação dele, sabe com quem eu fico? Quem? Eu fico com o Naldinho. Tá bom, puxa saco. Enfim, um forte abraço pro meu grande amigo, meu irmão Reginaldo, Naldinho do Cavaco. Ele e a sua esposa estão nos acompanhando, a Alessandra, a cantora, estão de férias, folgadinho lá. Folgadinho. Eles estão tentando mexer lá na casa deles, enquanto isso fica nos acompanhando. O Renato Cardoso também deu uma opinião aqui, falou assim, Edivaldo, gostaria de dar uma sugestão. Como a final lá do Jardim Canedo 3 é daqui duas semanas, ele falou que ou na quinta ou na sexta poderíamos trazer os dois técnicos das duas equipes, do La Fúria ao Tales e do Canexo D. Então, assim, vamos conversar aqui, porque o Luciano também acompanha bastante. É porque é questão de competência, né? Exatamente. O Luciano também acompanha bastante essa parte do futebol varziano, inclusive ele que vem fazendo as matérias, mas se o Luciano não os trouxerem, nós iremos fazer o convite com o maior prazer possível. Esse La Fúria que tem uma estrutura fantástica. Fantástica. É uma equipe muito forte, que chega sempre nas finais. Ele tem quase 3 times e os jogadores são sempre jogadores de muita qualidade. Maravilha. Ainda falando a respeito do Vila Nova, é mais fácil você encontrar reforços para disputar a Série B ou para disputar a Série A, Serginho? A missão é maior, é melhor para o Goiás ou para o Vila nessa situação? A missão é mais fácil para o Vila Nova, porque ali você tem vários jogadores que não são aproveitados na Série A, alguns refúgios, que é muito mais fácil para a equipe do Vila Nova estar buscando esses jogadores que com certeza têm futebol para estar jogando na Série B. Agora, já para o Goiás, a situação é muito difícil, porque tem que trazer reforços bons e jogador bom, não é emprestado, jogador bom,
clubes, nenhum dispensa. Então, o Goiás tem uma tarefa muito difícil, que é para trazer peças boas dentro do mercado para reforçar a equipe do Goiás. Já o Vila Nova é mais fácil, porque pode buscar algum refúgio ali do Inter, de uma equipe do Bahia, uma equipe do Cruzeiro, que tem jogadores que não estão sendo aproveitados na Série A, que podem, com certeza, jogar a Série B. O mercado, então, para o Vila, na opinião do Serginho, Chaz, está mais aberto do que para o Goiás. Bem mais aberto. Mas tudo isso depende de contratações, de competência. E é por isso que nós falamos com relação à competência de futebol. Daqui a pouco, agora, nós vamos falar de um clube que tem um grande e maravilhoso competente diretor de futebol, que se chama Adson Batista, onde alguns dirigentes poderiam fazer um curso, um workshop, um congresso lá no Centro de Cultura e Convenções, enfim, qualquer coisa, porque o Adson Batista, ele realmente dá show. Dá show. Dá show com relação a isso. Então, por que que para o Atlético o Adson Batista consegue trazer alguns jogadores? Ele erra? Claro que erra. Mas, para mim, o Adson Batista dá show com relação a contratações, porque ele vive futebol, ele sabe de futebol, o ramo dele é esse. Vamos falar do melhor time goiano na disputa do Campeonato Brasileiro. O Atlético, que disputa a Série B e volta a jogar pela competição amanhã, 7h15 da noite, quando recebe no estádio Antônio Ascioli o Oeste, abrindo a 16ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. Para esta partida, o Wagner Lopes não poderá contar com Jorginho e Moacir, ambos suspensos. Então, antes, a tabela da 16ª rodada, teremos Bragantino e Operário, lá da região metropolitana de Ponta Grossa, lá de Prudentópolis. Bragantino, portanto, joga em casa com o Operário, já o Atlético recebe o Oeste, o Coritiba encara o Brasil de Pelotas, o Figueirense joga contra a Ponte Preta, que bateu o Guarani no clássico no derby por 1-0, já o Londrina recebe o Criciúma, virando ali a tabela do Campeonato Brasileiro da Série B, o Guarani joga na sexta-feira com o Vila Nova, o São Bento recebe o Paraná, o Sport Recife joga contra o Botafogo, o América Mineiro encara o Cuiabá e o CRB busca vitória diante do Vitória da Bahia. Então, lembrando que o Vila Nova enfrenta, nós já vamos passar para o Atlético, mas o Vila Nova que enfrenta o Guarani na próxima sexta-feira, um confronto dos desesperados. Desesperados. O Guarani, que é o lanterna da Série B, jogo, perdeu agora por 1-0, fez até um jogo forte. E deu uma briga lá antes da partida. Briga, terrível. Coisas de rivalidade, coisas de clássico. Lá em Campinas nós sabemos que é muito complicado com relação a isso. Seria um Vila e Goiás aqui em Goiânia. E o fato é que o Vila Nova joga no desespero na próxima sexta-feira contra a equipe do Guarani. Agora, com relação ao Atlético, que tem os desfalques do Moacir e também do Jorginho, em virtude da suspensão por terceiro cartão amarelo, já estão escalados. E sabe quem perde posição também? Quem? O Lucas Rocha. Lucas Rocha? O Lucas Rocha perde a vaga de titular, condição de titular, porque os últimos jogos, nós até falamos aqui, fica parecendo que é uma brincadeira, mas nós já estamos falando aqui do sistema defensivo há algum tempo. Quem será o companheiro do Gilvan? O Oliveira. Oliveira. Então, nós estamos falando aqui com relação a isso. O sistema defensivo, Serginho, vem falhando bastante. É por isso que o Lucas Rocha, ele vai sair para a entrada do Oliveira. Sim, e o Pedro Raul também perde posição para o Rodrigo Rodrigues. Exatamente. Recém-contratado o Rodrigo Rodrigues. Então, aí volta. Porque, por exemplo, a escalação... Você tem a escalação? Eu tenho aqui. Fala aí, mande aí. A escalação do Atlético é... Nós já sabemos de cor salteado, mesmo o Atlético não tendo feito boas duas últimas partidas. Aliás, fez uma partida contra o América, 1-0, mas aí perdeu dentro dos seus domínios contra a equipe do CRB. O Atlético vai a campo amanhã com Kozlinski, Reginaldo, porque o Jonathan ainda se encontra no período de transição. Recuperando de condução. Exatamente. O que é a transição? É o departamento físico para o departamento de futebol. Reginaldo, na zaga, vem com Gilvan e Oliveira no lugar de Lucas Rocha. Na lateral esquerda, volta o lateral esquerdo Nicolas, na vaga do Moraes, ele que estava suspenso. No meio de campo, continua André Castro. Na vaga do Moacir, entra Pedro Bambu e o Mateuzinho, que vai jogar um pouco mais centralizado na ausência do Jorginho. Na frente, vai jogar André Luiz, na vaga do Jorginho, claro, mas não na posição, porque ele é atacante. Joga Mike pelo outro lado e o Rodrigo Rodrigues, como disse o Serginho, na vaga do Pedro Raul, que também perde a condição titular. Esse é o Atlético para enfrentar amanhã o Oeste, 7h15 da noite, lá no estádio Antônio Ascioli. Será que nós teremos fila grande, como disse o doutor Marcelo Lauria, que a fila chega lá no Cemitério Santana?
É, as informações dele não batem com a realidade, né? Não, mas... O último jogo que nós tivemos... E você falou, lá tá lotado. É, eu falei... Você acreditou na sua fonte. É, acreditei na minha fonte. Sua fonte secou. Não, eu falei com a minha fonte também, ele que é atleticano bem fervoroso, sempre acompanha o Atlético, inclusive amanhã ele estará lá. Eu até falei pra ele, eu acho que vai dar umas 4.200 pessoas, 4.500. Deu 4.019 pessoas lá no estádio Antônio Ascioli. Só eu contei pela TV, então fica mais fácil. Enfim, o fato é que o Atlético tem mais uma oportunidade contra a equipe do Oeste. O Atlético que, juntamente com o Wagner Lopes, que o treinador não gostou da sua última partida. Claro, ninguém gostou porque teve a derrota. Mas para mim o Atlético está redondinho. Falta um pouco de atitude e finalização, que é isso que o Atlético faz. Aliás, faltou ou pecou contra a equipe do CRB na última terça-feira. Está sendo coerente o Wagner Lopes, que um cidadão chegou chamado Wagner Lopes, para modificar o time com relação principalmente à entrada do Pedro Bambu no lugar do Moacir, principalmente essa mudança? Ele está sendo bem coerente nas mudanças? É, na maioria das mudanças me agrada a postura do treinador Wagner Lopes, porque o time tropeçou em casa diante do CRB, aqueles jogadores que não renderam, ele já perdeu posição, já está entrando peça nova. Isso me agrada em um treinador que dentro de casa, a equipe do Atlético não pode perder pontos, porque é uma equipe que é cotada para subir, uma equipe que com certeza, se tudo der certo, é uma equipe que vai ano que vem jogar a Série A. E eu gostei da postura dele, Charles dos Anjos, de tirar aquelas peças que em um ou dois jogos já não vinha produzindo. Não esperou 5, 6, 7 jogos para tirar, para sacar o jogador e colocar outro no lugar. Vamos ver a classificação da Série B rapidamente aí? Segue o Bragantino na liderança, 28 pontos. O Coritiba tem 26, o Atlético tem 25. E fechando ali o G4, o Londrina, 24 pontos. O Vila é o 16º colocado com 15. Na 17ª colocação, o Vitória da Bahia, que vem se recuperando, tem 14. Também com 14, 18ª América Mineiro. Na 19ª colocação, São Bento com 13 pontos. E na lanterna, o Guarani também 13 pontos. Então, e o Vila Nova, como eu disse... enfrenta o Guarani. Nós até alertamos aqui na última sexta-feira. Jogo de 6 pontos. Exatamente, jogo de 6 pontos. Se 3 equipes tivessem... Esse jogo vale vaga no Z4. Esse jogo vale vaga no Z4. Aliás, o Guarani vencendo, ele passa o Vila Nova. Passa. Faz 16 pontos. Enfim, passa a equipe do Vila Nova. Agora, com relação a... Deixa eu só mandar um abraço aqui. Manda. Tiago Barbosa, filho de Rui Barbosa, ele tá mandando as mensagens. O Rui jogou muito? Hã? Jogou muito? O Rui foi metedor de gols. Ah, tá. E o Thiago também quase na mesma situação. Jogava no meio, disse que passou no Chelsea. Ele tem foto lá na Inglaterra com a camisa, meu ilustríssimo amigo, meu irmão. Um abraço para o Igor, gente da melhor qualidade. Esse jogou, viu? Esse jogou. Pena que sofreu contusão demais e acabou... Coisas da vida, coisas da carreira. Vamos embora, né? Tá vindo o Leno Silva aí. Tá vindo o Leno Silva? Vamos embora, né, Sérgio? Vamos embora, um grande abraço a todos que nos assistiram, um grande abraço, Charles dos Anjos e Edivaldo Barbosa. Você viu, o Charles está no amarelão hoje, hein? É verme, eu estou precisando tomar o Bendazol 400mg, certo, tá 3 bom. Dias e repete com 15. Isso aí, bebê. Exatamente. Água da Ambev. Então toma Anitta. Enfim, um forte abraço para você também, Edivaldo Barbosa, Serginho, forte abraço a todos que estiveram conosco em mais uma edição aqui do Alô TV Esportes e até amanhã com mais futebol aqui na Alô TV Esportes. Um abraço, Serginho. Um abraço. Tá certo, tá chegando ao final o programa Alô Esportes. A gente volta amanhã a partir das 18 horas com mais edição do Alô Esportes. Tá chegando aí o sempre competente jornalista Leno Silva com a Alô Notícias. Gente, tchau e até amanhã. Você que procura os menores preços, a melhor qualidade em óculos de grau e óculos solar, venha para a Ótica View. Trabalhamos com as lentes digitais e convencionais, sempre pensando no melhor atendimento de acordo com sua necessidade. Parcelamos suas compras nos cartões de créditos ou no crediário próprio. Venha fazer o seu orçamento e faça o ajuste do seu óculos totalmente grátis. Ótica View, Avenida Dom Emanuel, próximo ao Shopping Serador Center. Ligue 3512-3567. 3512-3567. Ótica View.